Estamos de volta trazendo agora as últimas e principais informações e notícias que repercutem nessas últimas horas do dia de hoje. Chega, gente, triste notícia que envolve a cantora Preta Gil, filha do renomado cantor Gilberto Gil. Infelizmente, notícia triste que acaba sendo confirmada. Como a gente sabe, acabou travando uma grande luta, uma grande batalha pela vida, onde chegou até mesmo passar por um procedimento cirúrgico. Comemorando, né, gente, o fim do tratamento, a cura da enfermidade. Todavia, o que ela mais temia aconteceu após a doença acabar se espalhando por seu corpo. Ou seja, né, gente, acabou aí sendo diagnosticada com a doença em 4 lugares diferentes de seu corpo. Ela, então, teve que retornar ao tratamento. E em meio a isso, gente, em meio a esse difícil diagnóstico comunicado, acaba sendo divulgado. Além, gente, dessa triste notícia, chega também informações nada boa, e que envolve o nome do apresentador e editor-chefe do Jornal Nacional, William Bonner. Aproveito e pergunto pra você de 0 a 10. Qual nota merece Bonner como jornalista? Acha que tá na hora dele se aposentar do Jornal Nacional? Deixe sua opinião aqui nos comentários. E notícia, gente, que acaba aí, né, entristecendo e comovendo, e que envolve o apresentador Celso Portiolli. Em instantes, todos os detalhes dessas informações que acabaram sendo confirmadas. Mas antes de mais detalhes dessas informações, vou pedir para você, se for novo aqui no Clique News, que se inscreva em nosso canal, ativando também o sininho das notificações para receber sempre em primeira mão os novos vídeos. E vamos ao que interessa. Pois bem, pessoal, notícia, né, bastante triste, que emociona e que comove muita gente após o apresentador Celso Portiolli, que de fato aí é uma das figuras mais queridas da televisão brasileira, acabar se manifestando. A gente sabe que ele é reconhecido não apenas por seu carisma e talento como apresentador, mas também por sua resiliência e capacidade de emocionar o público ao longo dos anos. Sua jornada na televisão é marcada por momentos de alegria e também de emoção, onde não apenas entretém, mas também inspira com sua autenticidade e sensibilidade. Aliás, pergunto pra você, após, né, a saída de Eliana e ele aí pegando mais um período, um maior tempo de programa aos domingos do SBT, o que você achou dessa mudança? Você costuma assistir ao programa, né, o Domingo Legal com Celso Portiolli? Pois bem, pessoal, em notícia, né, que acaba aí comovendo, que envolve o comunicador e que ganha as manchetes de portais de comunicação no dia de hoje. A gente lembra que Celso Portiolli ficou extremamente abalado com a confirmação com a morte de Silvio Santos. E no dia de hoje, gente, ele, com bastante tristeza, expressou sua saudade e gratidão pelo dono do SBT, que acabou falecendo em agosto desse ano. Olha só o que ele disse, abre aspas, há exatamente um mês perdemos Silvio Santos, o maior comunicador de todos os tempos. Além de ser um gênio da televisão, ele foi um verdadeiro caçador de talentos, sempre buscando novas estrelas para brilhar em sua emissora. Silvio lançou muitos nomes e me deu grande oportunidade da minha vida. Hoje, o sentimento é uma mistura de dor, saudade e gratidão por tudo que ele fez por mim e por tantos outros. Sua história seguirá viva em cada um de nós que tivemos o privilégio de aprender e crescer ao seu lado. Falou Celso Portiolli em suas redes sociais, fazendo aí, né, gente, uma linda homenagem ao legado de Silvio Santos. Reflexão, homenagem que acabou aí comovendo seus fãs e seguidores. E olha só, gente, notícia que chega que envolve o apresentador William Bonner, figura icônica do jornalismo brasileiro, conhecido por seu longo reinado como âncora do Jornal Nacional, o principal telejornal do país. No entanto, Bonner não passa despercebido quando se trata, né, de dividir opiniões. Ele, amplamente admirado por muitos por sua seriedade e competência ao apresentar um dos principais jornalísticos da Rede Globo, todavia, em contraste, ele também enfrenta críticas severas e ataques, especialmente em razão de seus comentários sobre temas políticos, despertando opiniões diversas entre o público. E uma notícia, gente, repercute no dia de hoje envolvendo o nome do comunicador. Recentemente surgiram especulações sobre o possível fim de sua era à
frente do jornalístico Jornal Nacional. Segundo publicado pelo portal TV Foco, o colunista do programa Tarde é Sua, Alessandro Lobianco, gente, acabou aí trazendo à tona durante a transmissão que a Globo estaria implementando um plano para desligar profissionais veteranos. Segundo Alessandro Lobianco, essa medida estaria sendo aplicada de forma ampla, afetando também o departamento de jornalismo, onde estaria tendo uma busca, né, por um público mais jovem. E aí, gente, em relação, né, a William Bonner, especula-se que ele poderá estar com os dias contados no Jornal Nacional. Segundo Lobianco, ele pode, né, supostamente permanecer aí como âncora do Jornal Nacional por mais ou menos 2 anos e posteriormente ser substituído por César Tralli, uma das apostas mais fortes da emissora. E apesar das negativas frequentes da Globo quanto à saída de William Boni, os rumores sobre uma possível transição na carreira do jornalista não seria, gente, novidade. Mas e você acha mesmo que tá na hora, né, de William Bonner deixar de vez o Jornal Nacional, o comando, né, do jornalístico? Deixe sua opinião aqui nos comentários. Vamos trazer agora, pessoal, essa notícia, né, que chega envolvendo a cantora Preta Gil, que ainda em janeiro do ano passado acabou sendo diagnosticada com um tumor no intestino, desencadeando um período de tratamento intensivo em luta pela cura. Quase um ano depois, ela chegou a comemorar nas redes sociais o término desse capítulo difícil, né, gente, de sua vida. Contudo, recentemente, ela compartilhou uma notícia angustiante, onde a doença teria retornado, manifestando-se em 4 locais diferentes de seu corpo, exigindo assim um recomeço de uma nova batalha contra a enfermidade, onde em declarações corajosas ela revelou que precisou, né, até mesmo enfrentar a amputação do reto devido ao seu problema de saúde. Inclusive, recentemente surgiram na mídia, né, informações que davam conta que o seu pai, o cantor Gilberto Gil, teve uma conversa significativa com ela durante um momento crítico de sua saúde. Embora, né, ele não tenha explicitamente dito que ela poderia partir, ele ofereceu um conselho que abordou a possibilidade dela acabar aceitando a morte se fosse o momento certo. Momento extremamente difícil, tanto para um pai quanto para uma filha. E aí, né, gente, em meio a esse difícil momento, momento extremamente delicado e triste que Preta Gil vem vivenciando, ela acabou, pessoal, comovendo aí mais uma vez seus seguidores do Instagram ao compartilhar um vídeo tocante durante as primeiras horas do dia de hoje. Nas imagens, ela acaba aí revivendo um momento significativo de sua jornada, durante o qual estava internada para mais uma etapa de tratamento contra a doença. Sentada na cama do hospital, a cantora, no vídeo, né, acaba aí recebendo carinhosamente comida na boca, em um gesto cheio de afeto protagonizado pelo cantor chamado O Canalha. A repercussão de suas atualizações sobre a saúde tem sido significativa, gerando engajamento contínuo do público nas suas redes sociais. A cada postagem, amigos e colegas de profissão e fãs vêm expressando palavras, né, de apoio e admiração pela sua força diante das adversidades, onde Preta Gil, né, vem compartilhando sua jornada em busca da sua cura, recebendo, claro, o apoio constante de seus fãs e seguidores que vêm aí torcendo e mandando energias, né, positivas por sua total recuperação.